Bem-vindos ao nosso bate-papo de coach de hoje. Hoje o nosso bate-papo de coaching é para você que é empreendedor ou para você que é líder. Nós estamos fazendo aqui um programa que é rotineiro nosso de desenvolvimento e mentoria dos nossos coaches, dos nossos instrutores. Ele acontece semanalmente e eu quero aproveitar esse momento no nosso bate-papo de coaching para trazer alguns insights para você sobre empreendedorismo e sobre liderança, porque eles são empreendedores e eles são líderes. Antes de ser coach, eles têm que ser empreendedores, eles têm que ser líderes, antes de ser... Olá, pessoal, tudo bem? Antes de ser líder, eles têm que ser empreendedores também. Está valendo a pena aqui o nosso programa de desenvolvimento hoje aqui, sim ou não? Sim. Muito? Ótimo. Deixa eu fazer uma pergunta para vocês aqui, bem de improviso. Diga lá. Tudo bem, Peixinho? Tudo bom. Peixinho, por que vale esse programa de desenvolvimento que a gente faz com vocês aqui na Sociedade Brasileira de Coaching? Bom, primeiro porque a gente retoma as energias de forma contínua, né? Uhum. A gente não para. Até porque tem o entendimento de que tem sempre algo para aprender, mas mais do que isso, uhum. Tem um efeito multiplicador. Você vai ganhando musculatura em cima das competências que se desenvolve. Uhum. Isso não acaba. Peixe, muito obrigado aí pela atenção. Desculpa atrapalhar um pouquinho, mas já que eu atrapalhei, deixa eu fazer algumas perguntas a mais aqui. Esse é um programa, como vocês sabem, estão vendo agora, é um programa de desenvolvimento e capacitação dos nossos profissionais. Eles são extremamente qualificados. Invariavelmente são pessoas de 5, 7, 10 anos que estão com a gente. Mas a gente acredita que quanto mais você conhece, mais você percebe que não conhece. E para você agregar realmente valor para um cliente, você tem que estar sempre em desenvolvimento. E é por isso que a gente faz esses programas, para tornar os nossos profissionais extremamente qualificados, para produzir resultados, maximizar resultados organizacionais de uma maneira mais rápida e com menor custo-benefício. Isso é... há quanto tempo você está aqui com a Sociedade Brasileira de Coaching? Há um ano e meio. Há um ano e meio. Isso. E como associada também? Como associada, também. Como partner há um ano e meio. Um ano e meio. Na Sociedade Brasileira de Coaching. Uhum. Você já tinha uma experiência prévia na área de treinamentos, é isso? Sim, há 15 anos uhum. em Bauru, com a nossa empresa, Gonçalves Associados, há 15 anos uhum. com treinamento e desenvolvimento. Uhum. Uhum. Então, e hoje você representa a SB Coaching? Totalmente, uhum. a empresa está voltada para coaching, treinamento com a Sociedade Brasileira uhum. de Coaching. Quais são os treinamentos que você se especializou em dar? Treinamento da coleção Sucesso uhum. né, e Quais treinamento são? Da coleção liderança. Liderança e Isso. vendas. Da coleção Sucesso, Sucesso em Vendas, uhum. Sucesso Pessoal. E da coleção Liderança, todos os quatro livros. Uhum. Estratégia... competências, leader coach uhum. e time de alta performance. Quantos clientes você fechou nesse um ano e meio que você está com a gente aqui? Um ano e meio? Uns 30 clientes. Corporativos? É. E número de pessoas? Mais de 80. 80 só de treinamento... 80, mas 120, vai? 120. Mais ou menos. 120 nesse pessoas. Ano e meio. Tá. Mais ou menos isso. Não precisa falar o faturamento, mas foi acima de 1 milhão já que você faturou. Porque você foi. Teve assessments e uma série de coisas. Isso, em um ano e meio você faturou mais de 1 milhão. Foram 90 assessments uhum. lá, já no começo. Uhum. Já faturamos mais de 1 milhão. A gente fala sobre o valor do dinheiro, né? Dinheiro nada mais é do que prestar um bom serviço, né? Uhum. O que você acredita que você adiciona valor para os seus clientes, por exemplo, de liderança? O que você consegue desenvolver que poucas empresas conseguem desenvolver tão rápido nos seus programas, nas suas soluções de liderança? A soma. Conteúdo com os treinamentos online, com os conteúdos dos treinamentos, mais as sessões de coaching, isso faz toda a diferença. É uhum. isso que está fazendo os nossos clientes tornarem as equipes mais produtivas, performando mais e comprando mais. Uhum. A gente tem muitas empresas exatamente, que compram porque gostam do comprando produto. Comprando mais, compra... Uhum. 2 executivos, depois aumenta para 8, depois aumenta uhum. para 16, por exemplo. Esse é um programa que eu tenho na internet, chamado Bate-Papo de Coaching. Uhum. E a ideia é sempre trazer algum tipo de ideia para os meus seguidores. Se você pudesse falar, né, algumas principais características que um líder deve ter e que você, as empresas te procuram para desenvolver, quais são essas principais características, competências?
A primeira é a visão de que ele é um líder, que ele é referência. A segunda, mais importante, é que ele precisa desenvolver algumas competências que ele acha que tem, mas na verdade não tem. Como Por tais? exemplo, o planejamento. A realidade que a gente encontra são aqueles líderes que dizem que planejam e fica muito o planejamento na cabeça. Então, quando a gente começa a inserir os treinamentos e trabalhar passo a passo Um planejamento focado em resultado e exatamente o contabilizar resultado, planejamento. porque se você não contabilizar resultado, isso não é um plano. Exatamente, fica muito muito no achismo, né? A minha equipe acha que está performando mais quanto. Então a gente leva para as empresas a quantificação, uma mensuração da realidade antes e depois e esse comparativo. Então fica muito evidente para o cliente o crescimento mesmo do resultado, né? O crescimento da Quais outras performance da competências equipe. aí que são importantes que vocês desenvolvem? E que você, lógico, está dando uma dica aqui que as Isso, pessoas têm então que visão desenvolver. estratégica, competências de liderança, a resiliência, ela é muito importante. Então o líder entender que ele precisa ter uma persistência, né, diante de quando a equipe não está E performando. procurar Então caminhos alternativos, avaliar, exatamente, focando em avaliar resultados. o que aconteceu e persistir de forma diferente e não da mesma forma, E né? você contribui com isso, com seus treinamentos e o processo de coaching. Com certeza. Ok. Toda essa visão ela é modificada, né? A partir do momento que a equipe, que os líderes começam a estudar, conhecer teoricamente também e depois aplicar esse conhecimento no cotidiano. Então, o resultado é imediato. Saiu do treinamento, ele consegue aplicar. Ok. Obrigado por você estar mais uma vez no nosso mais um bate-papo de coach. Espero que realmente essas informações aí, principais características de empreendedores e de líderes, tenham mais uma vez contribuído com a sua vida pessoal, profissional. Até o nosso próximo bate-papo de coach. Lembra, viva intensamente.